Bota a bola aqui no meio de campo aqui, o MR10, mas perde o tempo da bola. Vem o esquerdinha. É o ataque aqui, fulminante aqui dos brother. Vem o Romarinho com a bola aqui, passou por um, passou por dois. Perdeu pra zaga. Quase que o Romarinho cata um, cata dois, cata três e fazia o gol. Perdeu. Vem um ataque aqui, Doriel pro João. MR10, o João corta, mas perde pro Elias. A zaga tira. O Elias bota lá pra lateral. E aí, é o VAR aqui, é o VAR. Vamos lá, deu o Henk passa por um, passou por dois, tocou lá. O Doriel vai chutar no gol, chuta muito ruim. E a bola sobe demais. O Doriel não soube fazer, rapaz. O Doriel perdeu um gol feito aqui no último minuto. Que gol feio, rapaz. Que gol feio.